É normal que os caçadores coloquem câmeras em árvores, nas profundezas das florestas, para ver que tipo de vida selvagem vive na área. Mas uma das câmeras que estava instalada em Montana capturou uma criatura muito estranha, tão estranho que pode ser de outro planeta. A foto foi tirada da câmera de Donald Brawley, nas profundezas de Redgate, em Delong. Eu convido todos vocês a se inscreverem em nosso canal, pois estamos trazendo vídeos novos todas as semanas. Eu me chamo Tony e vocês estão no canal Família Ufológica. A fotografia mostra um humanoide cinza de forma assustadora, e a área onde foi fotografado é um ponto importante de atividades paranormais. Donald disse à estação de notícia local que muitas vezes há OVNIs e coisas no céu, coisas inexplicáveis. Entre algumas estranhezas dessa área, são alguns carros que passam por lá e misteriosamente param na estrada sem motivo algum. Donald falou sobre a imagem, dizendo que primeiro pensou que era apenas uma pessoa, mas quanto mais olhava para ela, mais estranho parece. A imagem simplesmente não parece normal, e tudo bate com as características clássicas de um ser alienígena. A cabeça grande e bulbosa. Pode-se dizer que ele não tem roupas, e aparentemente parece ser meio transparente. Um morador próximo, Patrick Cutler, produziu um documentário sobre a área e seus incidentes inexplicáveis. Ele postou uma entrevista com Donald, na qual Donald descreve mais detalhes em torno da foto. Donald revela que tem dezenas de câmeras na floresta, todas com o mesmo tipo de bateria, que duram em torno de um ano. Mas quando ele foi até essa câmera em particular, ela já estava morta depois de apenas 2 meses. Ele baixou as fotos dela e a última que tirou foi de um alien. Donald acrescenta que a localização da câmera torna incrivelmente improvável que a foto seja de um humano, explicando que ele só foi capaz de acessá-la porque era perto de um rancho privado e seguro onde ele trabalhava. Mas de acordo com ele, para chegar a esse ponto publicamente são milhas, literalmente milhas para chegar lá. E você provavelmente terá que descer 1.000 pés de altitude só para chegar a esse ponto. Além disso, nenhuma das outras câmeras próximas foi acionada. E teria sido se alguém estivesse andando nas proximidades. Mas o que poderia ser esse estranho registro? Estaríamos diante de mais uma fraude ufológica ou de um autêntico ser alienígena? Deixe aí nos comentários a opinião de vocês. E lembre-se de fortalecer nossa amizade se inscrevendo em nosso canal. Teremos vídeos novos todas as semanas. Então muito obrigado e teremos um novo encontro em um próximo vídeo.